Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao Laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E a Riot acabou de revelar novidades sobre o evento do Mundial de 2020, que vai estar começando nas próximas semanas. Meus amigos, eu já vou soltar um spoiler pra vocês, a Riot ela vai dar um computador gamer para um jogador de League of Legends. Olha que coisa OP, hein? Então se você quer saber como ganhar tudo isso aí, senta, deixa gostei no começo do vídeo, se inscreve no canal do Laboratório pra ficar sabendo de tudo que tá acontecendo no universo do LoLzinho e vamos ver o que vai estar vindo por aí. Bom, primeiro que eu quero comentar sobre o Bolão. O Bolão ele vai começar no dia 30, então no caso seria semana que vem, no caso quarta-feira, beleza? Então o Bolão vai começar nesse dia, a gente já vai fazer vídeo aqui falando sobre as equipes e coisas do tipo. Se preparem, porque eu vou tryhardar muito nesse Bolão, porque quem ganhar o Bolão com 100% de escolha vai estar ganhando um computador pica das galáxias da Alienware. A Alienware ela vai estar patrocinando esse Bolão, né? Então se você acertar todos os jogos que acontecerem nesse Mundial, que é muito difícil de acontecer, né? Você vai estar ganhando esse computador, que no caso vai ser um Aurora Battle Station. Esse computador custa 13 mil reais e é o mesmo computador que os pros eles vão estar utilizando lá no Mundial de League of Legends. Quanto mais pontos você ganhar no Bolão desse ano, maior vai ser a recompensa que a Riot vai te dar também. Então pontuar no Bolão, mesmo que você não consiga 100%, vai ser muito importante. Also, tem uma coisa importante sobre esse Bolão. O Bolão ele não vai dar só avatar de poro não, porque geralmente quando você joga o Bolão, você vai para pegar aquele avatar do porinho, né? O Bolão dessa vez ele vai te dar muita coisa, ele vai te dar 500 de essência azul, fragmento de campeão, 500 de essência laranja e uma caixa Hextech com chave. É, meu amigo, o Bolão tá chique, hein? Vão ser 4 avatares diferentes de poro. Cada um vai ser baseado na pontuação que você tirar. Então, 66 pontos vai te dar o poro prestígio, que é o maior de todas as recompensas de pontuação. Além disso, né, vai ter um sistema de drops, dessa vez só que no YouTube. Pra quem não manja como é o sistema de drops, é o seguinte, você assistia uma live, né, na Twitch, e aí conforme fosse acontecendo coisas na partida, aí a Riot ela dava presentes pra sua conta do League of Legends se você estivesse assistindo. Então você vinculava a sua conta do LoL com a sua conta da Twitch, e aí assistindo e esperando acontecer as coisas pra você receber esses prêmios. Alguns prêmios eram porcaria, tipo 50 de essência azul, muita gente reclamou disso, mas eu vi pessoas que tiraram skins, por exemplo. Então, querendo ou não, né, por sorte, pode ser que você ganhar alguma coisa legal. E agora vai ser no YouTube também. Então você vai ter que fazer vínculo da sua conta do League of Legends com a sua conta do YouTube. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra você fazer isso, beleza? É só você seguir os passo a passo que tá no próprio site da Riot que você vai conseguir vincular. Então quando você tiver assistido partidas de League of Legends no YouTube, partidas do Mundial, e acontecer coisas como First Blood, pegar um Pentakill, coisa do tipo, aí você vai poder ganhar caixas, códigos, que no caso são códigos de artes, que eu não sei muito bem como vai funcionar, mas isso vai ficar na sua conta também, e banners e outras coisas mais. É muita coisa que eles vão estar dando aleatoriamente nesses drops aí. As caixas Hextech que você ganhar através dos drops, elas são baseadas nos parceiros da Riot. Então, por exemplo, você pode pegar uma caixa da Mastercard, sabe? Umas coisas assim, vai ser um negócio meio estranho. Mas eu imagino que as coisas que vêm dentro dessa caixa vão ser as coisas comuns que a gente já tá acostumado a ver. Tipo, skin, fragmento de campeão, coisa do tipo, beleza? Vão ter missões do Mundial, obviamente que vão ser baseadas em assistir partidas. Então, assistir uma partida vai te dar 500 de essência. Assistir 5 partidas vai te dar 500 de essência também. E assistir 10 partidas, olha só, 500 de essência, que coisa incrível, hein? Então no total, assistir 10 partidas do competitivo, no caso do torneio mundial, vai te dar 1.500 skins, olha, quem era 1.500 skins? 1.500 essências azuis, facinho, né? Ah, gostei, Rito Gomes, gostei. A missão final, ela vai te dar 10 emblemas pro mundial também. Aqui você vai ter que craftar, né, nesse evento, 2 skins prestígio. A primeira skin que vai estar sendo revelada vai ser a do Set, que no caso vai ser o Set Dracomante. E você vai ter que fazer ela com 1.000 pontos, eu imagino, de emblemas, ou 2.000, não sei quanto que vai ser. Mas o ponto é, vai ter 2 skins dessa vez. Então, os emblemas que você pegar agora no começo, eles vão servir pra fazer tanto essa skin quanto a segunda, que vai ser a da Kai'Sa. Então, a primeira é o 7, depois é a da Kai'Sa KDA, porque vai ter novas skins KDA, e essas novas skins vão vir com uma skin prestígio também para a Kai'Sa, beleza? Então, pensa aí qual das duas que você vai querer, né? Qual das duas que é mais importante pra você, o 7 Dracomante ou a Kai'Sa KDA? Porque eu imagino que vai ser muito difícil conseguir as duas, tá? Então eu já vou tirando aí o seu cavalinho da chuva, então vai ser negócio que todo mundo vai fazer não, viu? Bom, além disso,
vai ter vários ícones na lojinha, vários ícones disponíveis que você vai poder estar comprando para apoiar suas equipes. Geralmente a Riot passa parte dos dinheiros, né, que esses ícones valem, para as equipes profissionais que estão ali. Então você vai ter o ícone da INTZ. Se você quiser investir, né, pagar uma graninha aí para ajudar a INTZ a continuar fazendo o trabalho bom que eles estão fazendo, então é só você comprar o ícone deles, que você vai torcer também, né? Então realmente esse evento a Riot se preparou bastante, a Riot lançou bastante coisa interessante, principalmente pelo Aurora Battle Station, que me deixou bem surpreso eles estarem fazendo um negócio assim. Inclusive a Riot podia pegar e doar todos os computadores, né? Eles devem ter uns 10 ali. Pega esses 10 PC, cara. Passa lá pra galera, pô. Um PC só é muito pouco, ainda mais pra milhões de jogadores, né? Mas se bem que, dependendo do ano, ninguém ganha, né? Acho que foi ano passado ou retrasado que ninguém ganhou. Tipo, ninguém julgava que a FPX fosse ser campeã. E no final das contas, eles acabaram surpreendendo todo mundo. Então sempre vai ter essa surpresa. Lembrando que o bolão vai estar vindo no dia 30. E mesmo que você não ganhe o computador, você vai ganhar bastante coisa. Chave, só por jogar você já vai ganhar chave, né? O porinho, caixinha, essência laranja, um monte de coisa legal. Então fique atento aí ao laboratório, que eu vou estar fazendo um vídeo. E como eu disse, eu vou tryhardar bastante, porque eu quero tirar um resultado bom nesse bolão. Beleza, meus amigos? Muito obrigado por assistir esse vídeo. Muito obrigado por ser essa pessoa incrível e maravilhosa que você. Um grande beijo, um grande abraço e a gente se vê depois.